Pinheiral, hein? Eu e o Beléu, Pinheiral, mané. Sabadão bolado, hein? Vai, Gabriel, onde saímos? Já tá no Volta Redonda, né? Dá pra ver o ginásio daqui. Pode apagar, você vai ficar filmando o que aí? Pode desligar, vai ficar filmando o que aí? Desliga, meu, vai tirar foto agora.